imaginei que, quando ainda não haviam criado a música, dançávamos conforme o sol. De seus raios, os movimentos refletiam a sombra sem harmonia, encontrando a sintonia com a música de cada um. Algo tão interno que se desenhava no corpo. Quando uma parte do corpo não está bem, todo o resto começa a sofrer as consequências. E existe uma série de problemas que podem começar na boca. Ao sorrir, nosso cérebro libera serotonina e endorfina, substâncias que provocam sensações de prazer e felicidade, além de ajudar a combater diversas doenças. Mas, se alguém não se sente bem ao sorrir, é um sinal de alerta. Quem não tem um amigo que cobre a boca quando sorri? Quando a pessoa cobre o sorriso com a mão, não significa apenas que ela é tímida, e sim que pode sentir vergonha do próprio sorriso. Ou como hoje, nesse cenário em que nosso sorriso está coberto para que tenhamos segurança. Continuando nossa jornada, partiremos hoje do quintal para a porta da sala, que também aberta te convida para entrar. Repare que em nossa sala há muitos quadros. Quadros de pinturas, de momentos, quadros abstratos. E repare também que todos esses quadros são frescos, como se tivessem sido colocados aí no momento em que entramos. No centro dessa sala há um sofá de frutas brancas muito convidativo que, ao sentar-se nele, podemos ver um quadro vazio surgir na altura do rosto. Neste momento, olhando para cada quadro disposto na sala, as memórias começam a surgir. E como se soubessem, cada registro presente ali começa a se mover, ganhando vida. E a bagunça começa. Até que todos param. Quadros parados. E achando as posições desarrumadas incabíveis, eles se olham e explodem em gargalhadas empoeiradas. Quando você percebe, está gargalhando também. E o quadro vazio à sua frente se preenche, como quem capta uma possibilidade. Uma possibilidade da mais bela paisagem. Um quadro do mais verdadeiro sorriso, daquele que leva os olhos juntos, desarmônico em sintonia.